Bênção do dia. Porque Deus não nos tem dado espírito de covardia, mas de poder, de amor e de autodisciplina. O Espírito Santo é espírito de poder e não espírito de covardia. Quem tem o Espírito de Deus tem o caráter de Deus. Poder, amor e autodisciplina são características recebidas por quem tem este mesmo Espírito. Se você é de Deus, recebeu Espírito de poder, não de covardia. Tenha um dia abençoado.